Fala aí galera, tudo bem? Começando vídeo novo aqui no canal Warplay SP. E hoje a gente está com a participação do John, que já chegou matando aí no BF. Fala aí, John. Babalu, vai, vem pra cá, vamos trocar uma ideia hoje. Ai, alguém conhece a Jequitinha ou não conhece? Então rapaziada, hoje um vídeo bem diferente. A gente está fazendo um 0800 do Airsoft. O que significa esse 0800, John? Fala um pouquinho pra galera aí. Ô, velho, notícias free, papos free, informações free. Trocar ideia sobre Airsoft aí, tirar umas dúvidas aí, enquanto a gente se diverte aí jogando um BF aí, morrendo muito. Com certeza. Cara, e a gente vai começar falando aqui pra galera que tá iniciando no Airsoft, o que comprar, não que seja uma lei, né, John? Mas como a gente já passou e teve essa dúvida, e eu pelo menos não tive aonde achar algumas informações, é legal a gente passar isso, né, John? Claro, com certeza, informação nunca é demais. Então, cara, John, fala aí, cara, o que você começou no Airsoft, com que AEG, quanto você gastou, porque todo mundo sabe que o Airsoft é um puta esporte caro, né, velho? É um puta esporte, mas é bem caro. Velho, eu comecei todo errado. Comprei a G36 da Jingong pra começar, porque era a mais barata que tinha. Pra comprar, comprei uns equipamentos que eu não precisava comprar, tipo colete não modular. Nossa, tô matando muito. Tipo um colete não modular, gandola e calça preta, né? E, enfim, depois entrei num time camuflado, perdi tudo que eu tinha comprado. Pode crer. Eu gastei uns R$ 2.000 iniciais aí, que poderiam ter sido menos. Poderia ser muito bem Mas, mais utilizado, né? Poderia ter. com certeza, se eu tivesse esperado um pouco, eu teria comprado a farda certa da minha equipe, não ia precisar Exato. comprar uma farda avulsa e gastar mais dinheiro. Eu comecei basicamente, né, eu comprei uma CM17, uma CM17 da GG, e já usada ainda na época. Eu comecei a pesquisar o Airsoft, eu vi numa quinta-feira, e na sexta eu comprei minha egg, e no sábado eu já tava indo jogar. Eu comprei super no impulso, uma porrada de coisa. Eu fiz trocas, eu tinha essa M4, troquei por uma AK. Putz, eu fui muito muambeiro, cara, durante o começo do Airsoft. Porque eu queria os melhores equipamentos, e sendo que quando a gente já tem os melhores equipamentos, a gente vai acabar fazendo besteira, trocando, comprando coisa que não precisa, só gastando dinheiro. E eu não sei se foi assim com você, comigo foi desse jeito. Perdi farda também, tô no quarto colete, comprei uma porrada de colete, 3 coletes nada a ver, zoadaço. E logo depois de um tempo de Airsoft aí eu aprendi que um colete modular é bem melhor pro um combate. Tá, porra, tem É, uma parte dele aqui em cima. Eita caralho. Ô, velho, eu tô matando muito aqui, Eu, velho. Tô eu, matando muito. eu fiz a desgraça aqui com a G18. Ai, eita porra. Ó, eu sou só de Glock também. Tipo assim, o que rola é o seguinte, a galera que tá ouvindo aí, uma indicação depressiva pra vocês aí. Você quer jogar Airsoft, velho? Compra uma King Arms, uma GG ou uma Cybergun. Se você não tiver muito dinheiro pra investir, você vai pagar uns 1.500 pila, 1.600 pila. Não precisa ser full metal, tá? Full metal, É mais peso nylon só. fiber. Velho, entendeu? E quanto menos peso é até melhor, sacou? É... Nossa, eu tô matando muito, pera aí. Olha lá, G18, olha lá no radarzinho. Comendo solta. Nossa senhora, tô rasgando os caras no meio. Então inicia com uma EG bacana, assim, King Arms ou Cybergun, pra você não ter problema. Não compra Jingong, não compra, me ressaram aqui, Fui não eu. compra Armatoy de jeito nenhum, É tá? só Armatoy perca de de jeito dinheiro. nenhum. Perca de De dinheiro jeito só. nenhum. Você vai jogar 700, 800 conto embora. E compra um óculos, ou seja, uma egg e um óculos e vai jogar um jogo. Pra você conhecer mais sobre a Airsoft, ver o que é realmente necessário e o que não é. Você não fazer como eu e o Felipe e gastar dinheiro à toa, né? Com certeza, cara. Gastar dinheiro à toa no Airsoft é muito fácil, cara. Eu já tinha conversado com o John. Eu tava louco por um Camelback. E como eu jogo só no modo CQB, que a maioria que a gente tem aqui em São Paulo, de dias de semana, encher 2,5 litros de água só me dá mais peso e me cansa mais na hora do jogo. Então é horrível isso pra mim. E eu não sei pro John se ele joga com Camelback, porque o John joga nos campos maiores, né, John? Sim, sim. Camelback é de lei, né? Hidratação na hora do jogo é de lei. Mas é que nem eu falei, né? Vai muito do cara
que onde você joga, entendeu? As suas necessidades, porque assim, eu poderia passar os equipamentos que eu jogo aqui, você poderia passar os seus, mas talvez não seja o eficiente e nem o suficiente para alguém. Então o ideal é que a galera se conheça mesmo. Se você é um cara que no meio do jogo você sente fome, velho, é um cara que tem hipoglicemia, você levar uma barrinha de cereal, um chocolate, sacou? Mas tem cara que não. Exatamente. Então, assim, vai de cada um mesmo, velho. A galera tem que se conhecer. Eu jogo com o camelback, velho. Eu passo mal na hora do jogo. Eu É, sinto muita sede. é como eu tinha até te falado, cara. Eu não consigo jogar de joelheira, cara. Um negócio que eu não consigo é jogar de joelheira, mas eu não consigo jogar sem luva. É uma coisa, tipo, vai de cada um, vai de cada operador aí do Airsoft. Mas é isso, cara. Nada do que a gente tá falando aqui é lei, é só umas dicas Claro. pra vocês que estão começando, pra vocês que pesquisam muito sobre o Airsoft, porque quando eu comecei só tinha alguns canais gringos, né, que eu conhecia, né. BR eu conhecia muito pouco, eu só conhecia os vídeos do Ryder, porque é mais review de arma do que dicas, né, de como você iniciar e tal. Sim. Mas a gente tendo esse conteúdo agora poder passar pra vocês aí é muito bacana. E pode esperar mais esse 0800 que a gente tá fazendo aqui. E. Ai cacete, matei. Não, eu tô matando muito. Olha meu frag. Cadezinho tá de 4, velho. Tô Ô matando louco, velho. muito. 20/5. Ô caceta. Puta, velho. Eu não tô matando nada agora. Aqui tá chorando, a mãe não tá vendo aqui. Exatamente. Ô John, fala pra mim, cara. Na verdade, eu vou dar minha opinião também. Mas fala pra mim o que você acha das Glocks ou qualquer outra arma GBB, cara. E muita gente chega pra mim, muito comentário nos meus vídeos. A galera chega e fala, pô, é muito. É regra comprar uma pistola, é melhor que a EG. O que você acha? Aí eu sempre dou minha Velho, opinião que eu não acho que seja uma lei comprar Glock, ou não, comprar Glock não, comprar uma GBB, porque vai muito da pessoa, né, cara? Me diz aí. ó, GBB contém uma série de problemas. Eu não indico GBB pelo seguinte. Primeiro, GBB que você tem que ter CR, tá? Então Exatamente. você não vai querer enfrentar a burocracia de ter CR. Ah, mas o pessoal da minha cidade tem GBB e não tem CR, velho. A gente não. Ai, peraí. Ai, meu Deus. Morreu. A gente não pega o que os caras estão errando e erra também não, velho. Não é porque os caras estão fazendo errado, você tem que fazer também não. Então, assim, Exatamente. GBB, não sou adepto a GBB. E sem contar que GBB, se der algum tipo de problema, o O-Ring, quanto a gente vê tanto gente escrevendo aí nas páginas aí, galera, minha GBB tá com o mag vazando, e um mag de GBB, eu sei que tem Glock, sabe que é caro, mais de 200 conto, É 250 conto aqui em São Paulo. E um fora mag, né? um mag cabe 18 munições. E fora que assim, cara. Aí, nossa, puta, eu vi esse cara me matando e fiquei na linha de Agora eu tiro. tô só morrendo, agora que eu comecei a responder as perguntas cabulosas, eu começo a morrer que eu não consigo jogar e jogar e falar ao mesmo tempo. E foda que assim, é toda uma lei pra você poder jogar com uma GBB, né? Não é simplesmente você ter uma elétrica, né? Que pra quem tá iniciando, ou pra quem já tá no Airsoft há um bom tempo, uma elétrica é muito mais vantagem porque você não precisa ter toda aquela dor de cabeça pra comprar. Fora que ainda tem aquela questão do gás, né? Que você tem que comprar ainda, que é caro Que pra é nada, caramba. que não é nada, exatamente. O gás aí você tem que, além de você ter que comprar bebê ainda, você ainda tem que comprar gás. E eu vou te falar que o dia que sua GBB der dor de cabeça, meu filho, você pode vender seu carro pra comprar. Você vai ter que, arrebentou o O-Ring. Tá bom, velho, vai lá compra outro mag de 250 conto. E Entendeu? Ah, o assim, slide quebrou, vai lá compra outro de 500 conto. É assim, velho. né, no meu último vídeo, a minha Glock 23, né? É a pretinha pequenininha, ela caiu no chão, mas ela foi um tombo besta, foi um tombo ridículo. E espatifou no chão, quebrou uma pecinha ridícula, que você fala, porra, meu, não vai fazer falta isso. E só pra arrumar ficou R$ 480, cara. Que é o preço de uma elétrica usada, né? De uma AEP O usada. AEP usado, exatamente. E vale muito mais a pena do que você comprar uma GBB. Pra falar bem a verdade, por que eu tenho duas GBBs? Porque eu gosto bem a realidade, cara. Eu acho que a maioria das pessoas que jogam Airsoft também quer parecer o máximo com o real e ter aquele blowback animal, que é show de bola você dar um tiro e você ter aquele blowback.
Esse é meu ponto de Claro, com vista. certeza. Não é porque, ah, não. Porra, cara, eu acho que a maioria das pessoas que falam que é mais forte, porra, ela é mais forte, mas vai machucar o outro cara, velho. Então, Ela é mais forte, ela é desnecessária, porque se você vai entrar, igual você já comentou comigo, ah, eu gosto de ir no CQB, eu gosto de ir com ela. Cara, mas você vai tirar no cara 5 metros de distância, 10 metros de distância, você não precisa de uma arma com 350 FPS. Você pode entrar com uma app ali com 250 FPS que você vai trocar legal com o cara, entendeu? Não tem essa exatamente. necessidade. Então, a gente compra mesmo, na verdade, a GBB, mas não é na intenção de a gente machucar o oponente, né? É questão da gente gostar daquele blowback e a gente sentir o máximo de realismo possível. Filha da puta, me matou com a 12. Não, mas ó, a galera que fala, mas eu vou iniciar de pistola, não sei o que. Cara, não inicia nem de AEP nem de GBB, tá? Não, Iniciar de pistola é uma bosta. inicia o que a gente tá falando aqui. É, uma egg Junta uma mesmo. grana, velho. Um mês a mais, 2 meses a mais. Ai, meu Deus, quase Quase você pisei se na lascou Claymore aí. aqui. Você viu? Eu vi. Um mês a mais, 2 meses a mais, não vai fazer diferença nenhuma. Enquanto isso, você vai buscando informação na internet, entendeu? Pra, Exatamente, cara. pra comprar um equipamento melhor, Tem, equipamento de qualidade, em vez de você comprar qualquer coisa. tem muito conteúdo aí na internet, cara. E outra, se você também não quiser comprar uma egg, uma metralhadora, bem digamos assim, você tem aí uma sniper, cara. Se você quiser jogar de sniper, é muito foda também o jogo de sniper, né, o John? Não Mas necessariamente. Não necessariamente ó, você tem, mas é um estilo de jogo diferente se você não gostar de ser um assalto e ir pra cima e os caralho, quase. Pode. claro, com certeza. Mas eu acho que o sniper, velho, a parada do sniper é o seguinte: não compre o sniper antes de jogar como sniper. Ah, O sim. ideal é o cara pegar o sniper de um coleguinha e jogar um jogo, porque sniper é uma função totalmente diferente do resto da galera. Aí tem cara que fala assim, pô, mas no BF eu jogo de sniper com mira de assalto, meu filho, então Fi. enfia essa sniper no seu rabo, porque isso aqui não é BF não, jovem, isso aqui é soft, é Ô, totalmente caralho, velho. diferente. Você vai pegar uma sniper ferrolhada e vai pra cima pra você ver se você vai matar alguém, se você vai cumprir algum objetivo, você vai fazer nada. E legal você entrar nessa parte de objetivo, porque muita da galera que joga Airsoft, ela tá preocupada, puta, eu quero matar, eu quero matar, eu quero matar, eu quero matar, mas o legal do Airsoft é você concluir a missão, é o time todo progredir junto e fazer um jogo legal, né? Porque a galera pensa em matar, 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 se você tá com esse pensamento, compra um PC bom e fica no seu BF, fica no seu Call of Duty, porque é a melhor coisa que você faz. Não, e não vem atrapalhar o jogo dos outros, não, porque a gente querer fazer missão e um maluco correndo lá atirando igual um retardado lá, não vai ser muito legal, não. Não, Exatamente. tô morrendo muito, tô morrendo muito. A gente começou a falar aqui e eu já tô um ponto pra ficar 18-18. Mas é isso, cara. O Airsoft é muito mais do que matar. Caralho, velho, tem muito sniper nessa tela aqui, velho. Não, você tá louco, velho, só tem sniper, só isso que tá Puta acontecendo aqui. vida, bicho. Mas eu acho que a parada é essa, o legal mesmo... Ah, meu filho, peraí, que eu tenho que matar esse cara, preciso concentrar, morreu. O Fica. legal mesmo é o seguinte, existem vários modos de jogo no Airsoft, então você não fica preso a nenhum. Eu iniciei forfunzando mesmo, gostava de jogar forfunzão, gostava de matar. E ao longo do tempo eu fui vendo que não era aquilo que eu queria, porque normalmente a gente entra no Airsoft, a gente tem uma cabeça muito limitada às possibilidades do Airsoft. E aí, à medida que você entra, você vai se transformando. Hoje eu sou um cara... Ah, velho, vai tomar no rabo, eu já nasci tomando tiro de Foi o Phantom. mesmo cara que matou nós dois com uma flechada Ai, só. eu nasci no e morri, velho. Muita da E... galera vai falar assim, Felipe, mas os seus vídeos você mata pra caralho, você é forfunzeiro. Porra, a maioria dos campos que eu. Eita porra, John, saiu rolando igual bosta aqui. Sim. A galera vai falar que eu só saio matando em geral. Porra, o estilo que a gente tem aqui em São Paulo não é o estilo que a gente quer jogar. Mas a maioria dos CQBs a maioria é mata-mata. Então a gente E o Airsoft é muito comercial, né, velho? É um Sim, meio sim. de ganhar grana. O cara aluga um campo, os campos, e tipo assim, nem é o cara que escolhe o que ele vai jogar. Muitas vezes o cara paga 15 conto, ele joga com os caras que ele nem conhece, né? Não, e Tipo pior o que não é, paintball da... pior que não é 15 conto, cara. Um campo aqui pra você jogar, você vai gastar lá seus 35 conto, R$ 40, cara. Pra você jogar, Isso. saca? Então é bem comercial. A galera visa bastante a grana, mas o nosso esporte mesmo aqui em São Paulo é os finais de semana. Que a gente usa pra ir pra campo maior e se divertir mesmo, é juntar a galera e andar 50, 60 km pra poder jogar um jogo legal aí, saca?
É porque o interiorzão é que pega, né, filho? É, então, São onde que tem uns campos bons. interiorzão aqui, cara, tem o jogo na Upfield, que é lá em Perus. Bicho, é um campo gigantesco. Tem um game feito aí nesse campo, cara, que eu uso até minha pistola no full, cara, que é a 18 Árvore, sabe? Sim, sim, que top. Então, os melhores jogos, não desmerecendo os campos que a gente tem aqui em São Paulo, que são CQBs, mas tão fora do padrão final de semana de qualidade. É, mas é que não fala, isso aí é amadurecimento. A galera que. Tem gente que vai entrar pra jogar e vai dar uns tirinhos, vai falar, ah, mas que bom. Mas na hora que os caras jogar um jogo mais sério. Não vou falar um RA não, mas jogar um jogo mais sério mesmo, um jogo time contra time, entendeu? Um jogo mais pegado, onde a missão ela é importantíssima, sacou? E você fica naquela empolgação pra você fazer missão, aí os caras vão conhecer o Airsoft de verdade mesmo. Mas eu não julgo não, porque eu já passei por isso também. Ah, sim. E tudo é que nem você falou, é um amadurecimento, né, John? É uma parada bem. Ganhamos e nós somos bons. Oi? Ganhamos porque nós somos bons. Ah, com certeza. 23/23 aqui. Pelo menos eu tenho que matar Olha um. aí. Ah, puta, já era. Bom, voltando de outra fase, outro mapa, porque o John não gosta que eu fale tela, né, John? É mapa bolado. Mapa bolado. Bom, John, chegou umas perguntas aqui pra mim, da galera que pergunta qual que é a diferença de um jogo fechado e de um jogo aberto. Quero que você fale pra mim aí como que é na sua cidade, aí em BH, e eu falo como que funciona aqui em SP. Ó, jogos abertos normalmente são jogos mais desorganizados, normalmente, tá? Não quer dizer que sejam. Tem alguns organizadores que fazem jogos bons. Eles são jogos que eles não seguem muito uma linha, por exemplo, de real action, de SAR, nada disso. São jogos meio for fans que têm objetivos para fazer, mas são jogos, como dito, abertos. Aberto significa que são abertos a qualquer pessoa. Sim. Por exemplo, eu sou novato no Airsoft, eu não conheço ninguém. Aí a galera cria um jogo aberto, onde vão vários times. Ai, matei. Onde vão vários times, inclusive pessoas que não têm times ou pessoas que estão iniciando no Airsoft. Por essa parada, né? Não tome isso, não me xingue, tá? Mas pelo fato de terem pessoas novatas e esses jogos abertos, terem pessoas novatas e pessoas de vários times, eles costumam ser mais desorganizados mesmo. Né? É normal. Jogos fechados são jogos que, por exemplo, ou são jogos só do meu time, ou são jogos de meu time contra outro time, sacou? E esses jogos costumam ser mais organizados, as missões são mais boladas, são mais bem feitas, são jogos mais difíceis de jogar. Eu gosto mais de jogos fechados. Aqui em São Paulo é a mesma coisa. É a mesma coisa com que funciona de BH. A diferença não tem nenhuma, cara. Não tem o que falar. Os jogos fechados, eles são melhores pra gente que gosta de jogar o Airsoft mesmo, cumprir missão. Porque a maioria dos jogos abertos é a galera que nunca jogou, que não é instruída ainda, mas sai correndo igual louco, mata. Ou às vezes mesmo, cara, o que mais acontece é dar o tiro amigo, né, John? Nossa, velho, já tomei muito TK, velho. E assim, dá vontade de chorar, velho. Sério mesmo. Então, porque... Mas é isso, jogo aberto tem muito TK, velho. Muito mesmo. Então, às vezes eu não sei as missões que você faz, mas a gente já chegou aqui, tipo, de ficar 2 horas fazendo missão, e você, pra concluir a missão, o novato tá ali, guardando a posição, e o cara vai, e no susto ele te dá um tiro, saca? Isso é de sim. deixar qualquer um puto, cara, porque você faz uma progressão enorme pro cara do seu time vai lá e te matar. Mas acontece. Mas é porque jogar aberto, velho, eu acho que é por isso. Como a galera não conhece, por exemplo, eu consigo identificar um cara do meu time, olhando a uns 30 metros, eu consigo saber se é do meu time ou não, pô. Pela farda que o cara tá usando, pela cara dele, pelo loadout dele, eu consigo perceber se ele é do time ou não. Jogar aberto, velho, ó, no seu time tem cara de preto, de branco, de cinza, de amarelo, de vermelho e de azul. Aí os caras vão lá e colocam uma faixa no braço do cara pra identificar. Velho, só que na posição que o cara vai fazer pra tirar, você não vai ver a faixa do cara, velho. Então, exatamente. assim, você vê só às vezes o cara tá em posição red grid, você só tá vendo a cara do cara, aí você não vai atirar. Aí rola muito TK, velho, é foda. E me diz uma coisa, você recentemente participou do... Ei, filha da puta, lá em cima, ó. Você recentemente participou de uma operação bem foda que teve aí, né? Isso, Super Army no Rio Grande do Sul, em Porto Alegre.
E fala pra mim aí, como que foi, John? Como que é jogar uma operação? Fala pra galera que tá iniciando aí, o Ô, que é velho, jogar numa operação? eu falo o seguinte. Até eu jogar o Super Army, eu era um John no Airsoft. Depois de jogar o Super Army, nasceu um novo cara, Fraga. É tipo Sei. aqueles cara de igreja, tá ligado? Sei lá, eu aceitei a religião. Eu sou Porque, velho, universal. eu sou universal, velho. É brincadeira. Você jogar um jogo. Eu joguei um jogo que eram 3 dias de jogo. Eram 2 dias, na verdade. 2 dias completos, né? De jogo. Jogo noturno, jogo à tarde, velho. Você tem noção que você vai jogar 12 horas sem. Com uma parada pra você almoçar e quebrando pau? É É bizarro, né? outra coisa. O jogo tinha uma maquete pra você, tipo assim, bolar estratégia antes de fazer a missão, tá ligado? Tinha uma maquete do campo, velho. Isso é Parecia que eu animal. tava no QG, velho. No QG. E tipo assim, na hora do jogo, todo mundo focadíssimo em fazer missão. Teve missão, inclusive, que eu não dei um disparo, sequer. Sim. Não dei um disparo. Porque assim, o objetivo é fazer a missão. Então você vai stealth. Não precisa alertar os caras. Na hora que você alerta, você tá chamando o time inimigo pra defender a missão, entendeu? Então tem hora que não Caralho. precisa. Na verdade, nunca precisa, né? É exatamente. E, e assim, a maioria das missões foram em stealth, a gente conseguiu fazer, outras a gente despertou e houve a troca de tiro, mas assim, velho, enquanto um cara não jogar um jogo nacional, uma Operação Fênix, uma Operação Minotauros, um Super Army da vida, Um jogo de o cara não verdade, vai né? saber o que é sorte, velho. É, não vai saber o que é sorte. Quando eu comecei, a gente não. Sei lá, eu fui muito preguiçoso de assistir esses vídeos da gringa, tipo Novrich aí. Porque, cara, qualquer um que assiste esse cara se sente muito com vontade de querer sair jogando e pensar que você é um Novrich da vida, sair pulando um bunker, sair pulando as paradas igual um macaco, né, velho? É, mas depois que eu comecei a assistir esses caras, ver os caras da gringa jogando, cara, eu vi que não dá pra gente se basear nos manos da gringa. Na minha opinião. Por quê? Primeiro, se você assistir o vídeo desse cara, quando ele termina de descarregar o magazine da Glock, ele abre o retém e cai o negócio no chão. Simplesmente por quê? Porque lá é barato, né? Você comprar um mag. Com certeza. Aqui, se você tem que tirar com todo o cuidado do mundo, colocar como se fosse um bebê no chão. Porque se quebrar, filhão, você vai tomar um preju lascado. Não, o Novritsky tem 8 meg da Glock dele. 8 meg. Cada meg no Brasil é R$ 250. Babau e vai pôr na tela aí quanto que custa é o produto Jequiti. Um Olha produto o Jequiti sem preço. vender a Jequiti toda. Não, olha o preço disso, velho. O cara tem 8, tá ligado? Não dá, não dá. Sem contar que na gringa, a maioria dos jogos que. O canal do Novritsky mesmo. O Novritsky é um forfunzeiro desgraçado, né, velho? E de Os sniper jogos que ainda. ele joga é TDM. Esse jogo é É. TDM. Nada contra, mas ele é fofunzeiro. E ele, o Novritsky, ele é muito bom, sabe por quê? Eu não sei se vocês já chegaram a ver uns vídeos que ele fez no canal dele, ele era do exército. Eu fiquei sabendo. Ele era, parece que infantaria. Então ele é muito bom, ele é muito rápido também, ele é magro, velho. Ele joga. Outra coisa, velho, que o Novritsky tem que influenciar essa galera. Você já percebeu que o Novritsky ele joga com a camisa curta, um colete que não tem quase nada no colete, Sim. uma calça e acabou. É um colete Não bem tem. tático mesmo, né? Só pra carregar o Não, magazine não e a pistola. tem. Não tem lenga-lenga, velho. Não tem encheção de coisa, encher o colete de coisa que desnecessária. Você fica igual um Robô. balão e não O tem nada Robocop. prático. Tem que ser prático, velho. O Novritsky, pra mim, ele é a clareza da praticidade, sacou? Ele corre, pula na janela, pula a porta, cai no chão, rola, dá pirueta, dá o cu, entendeu? Faz tudo, filho. É praticidade, mano. Tem que ser prático. Só É isso. verdade mesmo, velho. É verdade. Você vê os vídeos dele que o maluco parece um macaco, velho. Ele só. E assim, ele sempre joga no mesmo campo a maioria das vezes, 90%. Sim, no mesmo campo. E, e, Ele sempre sobe a mesma e janela. ele sobe a mesma janela, velho. É uma desgraça aquela porra, velho. O que aquele maluco sobe carregando a porra de uma sniper, velho? É brincadeira, velho. Sim, é Fica por muito isso. leve. Imagina você pesadão com uma gandola, com um colete cheio de Paranauê, um capacete cabuloso, um óculos gigante e 3 rádios no pescoço. Não dá, velho, Não entendeu? dá. O cara tem que ser leve, tem que ser prático. E outra, lembrando que o Airsoft, qualquer tiro em qualquer lugar você morre. Então, o quanto menos você tivesse de silhueta para mostrar pro seu oponente, melhor para você. Porque se você tomar um tiro na ponta do dedão, ou na sua egg, ou até no seu coldre, amigão, você tá morto.
já era, você tem que Então, sair. o legal que você falou isso aí é que você puxou outro gancho que eu tô pra falar nos meus vídeos, que é o seguinte. A galera tá usando tanta coisa, que tá tomando tiro e eu acho que não tá sentindo, velho. É verdade, mas é mesmo. É muita coisa, velho. Entendeu? O cara toma um tiro, tem 22 camadas de pano, o cara não sente não, velho. É verdade. É E é verdade. foda, velho. O Airsoft, o cara tem que sentir pra ele morrer, velho. Os caras usam. Ô, velho, tem cara que eu já vi jogar com 3 calças. Eu falei, mano, 3 calças. Não, é porque tiro de Airsoft dói muito se eu tomar um tiro no pinto. Eu falei, irmão, mas o Airsoft, você precisa sentir pra você acusar, cara. Ah, não, mas aí eu vou sentir dor. Ah, vira homem, pô. Vai Você tá tomar no jogando cu, no né, velho? que. Ah, é brincadeira, né? Ah, e geralmente, eu não sei, né? Eu gosto de me proteger, velho. Eu não gosto de ficar sentindo dor. Mas assim, nada nessa pegada de você colocar 3 calças, 2 blusas, nessa pegada assim, saca? Quando eu jogo de gandola, eu passo um calor desgraçado. Pode ser o jogo noturno, pode ser jogo de dia. Cara, eu levanto a gandola porque não dá, cara. Ou você vai morrer dentro do micro-ondas, ou você vai Aham. conseguir respirar, velho. Porque se você for pra ficar jogando Airsoft pra ficar passando mal também, irmão, não compensa, velho. Não Não compensa. dá, não dá. O Airsoft É, eu- é um esporte muito legal, é um esporte muito bom pra galera aí que gosta de um Battlefield, que gosta de um Call of Duty. esse aí você mostra agora, você viu, né? Matei o cara ali, já recei galudo. Ah, você é zica. Eu tô. Mano, ó, é a segunda vez que a gente tá gravando esse vídeo. A gente fez uma primeira vez, só que não gravou o áudio. E eu mereci tomar um murro na cara. Cara, naquela lá eu fiz 48/20. É E o preço que se paga, né, velho? é o preço que se paga por não ter gravado o áudio. E o John tinha ficado negativo. Nessa ele tá positivo e eu tô me Tinha. lascando. Tô dando aula aqui agora. E agora, cara, o próximo mês de fevereiro tá chegando equipamento novo pra mim. Então vai sair vídeo mostrando o loadout, vocês estão pedindo aí, eu vou fazer. Chegou uma parada muito fera pra mim, que eu vou mostrar nos próximos jogos, que é um Ah lá, mas relógio. chegou o produto de Jequiti? Chegou um produto da Jequiti aqui, direto do Silvio pra mim. Meu Deus. Silvio da depressão. Ah lá, oi. Então é uma lanterna dentro de um relógio, cara. É bizarro, mas é muito foda. Então é isso, rapaziada. Esse foi um 0800 do Airsoft, junto com a participação do John, do Airsoft da Depressão. O link do canal dele tá aqui embaixo, primeiro. Então você já dá uma conferida lá, que o canal dele é animal. Você vai achar muito foda. Ai, filha da puta, viu? Ah, lá, E foi embora do fui. é muito. Recei. Morreu Já na era. grama! Eu tomei no peito, velho. Eu matei essa granada aqui, ó. No peito. Cabeceou! E o canal do John, cara, é um Airsoft da Depressão, é zoeira. Eles têm a página no Facebook também, que bomba direto. Quantos mil curtidas, John? 1 milhão já? Que isso, no Facebook tem 15 mil, graças a Deus, com muita dificuldade, muito suor. E por isso que eu falo, galera, vocês estão assistindo isso aqui, velho, se inscreve aí no Warplay SP, entendeu? Deixa like aí, vocês acham que não é importante, mano, se você soubesse o tanto que isso é importante. Porra. E é uma maneira de... Eu vou falar isso aqui, pagar, mas assim, é uma maneira da gente receber um pagamento seu, digamos assim, porque, velho, dá muito trampo editar os vídeos, entendeu? A gente trabalha, estuda, não dá, velho. Vocês têm que dar uma moral pra gente aí, se Dá um inscreve no like aí, na moral. canal. Me Na xingando no moral. like. E aqui, ó, eu falei isso, eu vou revelar isso aqui. Eu falei com o Felipe ontem, eu tava conversando com ele. Eu acho que o canal dele daqui a um ano vai ser o maior canal de Airsoft do Brasil. Que isso. Porque a edição dele é perfeita, né? Ele, enfim, trabalha com isso, né? É pica na edição. E Que ele homem. tem material para que essas edições se concretizem em um vídeo de qualidade, que não adianta saber editar se vai fazer vídeo porcaria, Exatamente. né? E, enfim, se inscreva no canal dele aí, e daqui a pouco vocês vão ver a giganteza do moleque. Que homem. Me senti. Pá, 1 milhão de inscritos. Vou cortar a plaquinha do YouTube também, só de raiva. De papelão, né? 2 mil inscritos. Vou cortar. Não, pô, de. Ô, 20 inscritos, eu vi um vídeo esse dia do cara Mano, cortando a pelo de eu velho, eu vi. passei mal de rir. Eu vi essa parada. O Não, moleque. quase que derrame aqui, velho. Sério mesmo, eu passei mal. Puta, Me inscrevi no canal do menino, inclusive. Então é isso, rapaziada. Deixa seu like aqui no vídeo, se inscreve no canal, no meu aqui, no do John. Tá chegando mais 0800 aí a cada 2 vezes por semana. Se tudo der certo, eu e o John vai estar gravando aqui pra vocês. E mais convidados. E se não virar bagunça, né, John? Ô, louco, sempre.
Então é isso, rapaziada. Se inscreva no canal do John, curta a página do Airsoft da Depressão e tamo junto. Valeu!